nós todos os anos nesta altura começamos a treinar com a moto de rally, a moto de Dakar, e esse é o objetivo. Tenho o rally de Marrocos daqui a bastante pouco tempo, e isto foi uma prova que para vir aqui com a moto de rally é positivo. Testamos algumas coisas, fizemos uma boa corrida e no final ficou tudo bem.